A filha de um membro da máfia, um professor, um advogado, um músico, um golpista, um investidor, um padre, um médico, milionários e bilionários, membros e líderes de corporações oficiais, políticos, líderes religiosos, artistas e... um príncipe. Ameacei, manipulei e paguei pessoas. Eu perdi alguma coisa cada vez que recuperei algo de meus irmãos. Mas logo isto vai acabar. Ele é o último monstro com os últimos olhos. E esse é Kurapika se lembrando de como ele conseguiu todos os olhos escarlates de seus irmãos, que agora estão de sua posse, refletindo que sua jornada começa agora, ou pelo menos se aproxima do seu fim. De volta ao covil da equipe de expedição ao continente negro de Beyond Netero, os membros ainda estão na dúvida de ter Jin como o segundo no comando logo atrás de Beyond. Dois membros decidem lutar contra ele, mas Jin lhes oferece dinheiro. Ele promete pagar o dobro do que Beyond está pagando a todos. Outro membro dá a Jin o seu número da conta e apenas alguns momentos depois, o membro acaba saindo do covil. Muitos acham que ele foi embora, mas na verdade ele foi gastar todo esse dinheiro para comprar um hospital que sua irmã estava internada. Pois em toda a sua vida, mesmo se ele vendesse a sua carteira de Hunter e trabalhasse por todo esse tempo, nunca conseguiria pagar por todos esses custos. Ele volta logo em seguida e jura lealdade a Jin, dizendo que ele sempre será o seu número 2. Jin pergunta a Pariston se ele tem alguma objeção quanto a ele se tornar o número 2, na qual Pariston responde que não tem uma, muito pelo contrário. Ter Jin como número 2 será ótimo para todos eles, para compartilhar toda a sua experiência. Em outro lugar, dentro do prédio da Associação de Caçadores, Leório entra em contato com Kurapika, que atualmente viaja de carro com Miss Aiston. Kurapika pergunta sobre Gon e Leório responde que ele está bem no momento. Leório pergunta sobre o e-mail de Kurapika, mas Kurapika se recusa a dar informações. Ele agradece a Miss Aiston pela conexão com o príncipe Tseridone Hi, embora saiba que suas habilidades não ajudarão muito. Miss Aiston avisa Kurapika que o príncipe tem um lado mais sombrio e que ele deve ficar atento. Kurapika reafirma que ele já lidou com muitos monstros em formas humanas e tem experiência quanto a isso. Em outro lugar, vemos Gon tentando ativar o seu Nen, mas ele fica surpreso quando descobre que não consegue mais acessar a sua aura. Mudamos para Jim Freaks explicando sobre as 5 calamidades do continente negro para os membros da equipe de expedição de Beyond Netero. Ele diz algo muito interessante. Em cada viagem ao continente, as expedições trouxeram as calamidades, ou o guia, o guardião do portão, fez com que eles trouxessem como forma de lição. A doença imortal Zobai, a arma botânica Brion, a forma de vida gasosa Ai, a cobra de duas caudas Helbel e a besta que usa humanos com o bicho de estimação Papu. Jin explica que essas ameaças são mais fortes que as formigas Quimera e as pessoas não têm contramedidas contra elas. Todas as calamidades são níveis de ameaça, rank alto B ou mesmo rank A, e foram encontradas no continente escuro. Uma sexta calamidade pode retornar com eles caso não tomem cuidado. E por não terem contramedida contra as calamidades, o melhor a fazer é isolá-las e contornar estas ameaças chegando ao continente. Cada uma destas calamidades veio de uma expedição em busca dos tesouros que existem no continente escuro. A primeira viagem foi em busca da rocha não nomeada, que tem capacidade de, uma vez submersa na água, gerar eletricidade. Uma pequena esfera pode produzir cerca de 20 mil megawatts de energia por dia e é encontrada nas cadeias montanhosas da margem nordeste do lago Mobius. No entanto, este também é o território de uma das 5 calamidades Papu. No passado, a União Bejerocê tentou recuperar esta pedra, mais de 1000 pessoas foram enviadas, apenas 7 sobreviveram ao ataque de Papu e conseguiram retornar. Já a busca pela erva para todas as doenças surgiu quando os Estados Unidos da Sarreta enviou suas forças de elite em uma expedição em direção ao continente escuro e eles atravessaram o norte do lago Mobius e acabaram em um mar de árvores. Depois de entrar por mais de 400 quilômetros adentro, eles encontraram ruínas de uma antiga civilização com um labirinto misterioso. E foi lá que eles encontraram algumas ervas capazes de curar mais de 10 mil doenças diferentes. Eles também encontraram Brion, o guardião das ruínas, que os destruiu sem qualquer esforço, deixando apenas
dois sobreviventes. Na terceira viagem, descobriram sobre o arroz nitro, o segredo final para a longevidade. É um cereal encontrado no continente escuro, logo nos pântanos ao sul do lago Mobius. Disse que pode estender a vida de uma pessoa e a Federação de Oshima tentou recuperá-lo, mas 99% dos membros da expedição foram vítimas de Hellbell que habitavam aquele pântano, com apenas 11 deles sobrevivendo. Em outra viagem, a República Minbo recruta a ajuda da Associação dos Caçadores. Eles enviaram uma expedição em direção ao continente escuro em busca do Elixir da Trindade, que é a solução mãe para todos os tipos de líquidos, que fica localizado ao sul do Lago Mobius do continente escuro, mas acabaram cercados por Ai. Depois de uma disputa ou uma luta ainda desconhecida, apenas 3 sobreviventes conseguiram voltar de mãos vazias e sem nenhum vestígio de sanidade. E por fim, a busca por Metallion, uma planta encontrada também no continente escuro. Suas propriedades desconhecidas fizeram com que fosse denominada a planta de metal alquímico, possivelmente permitindo conseguir qualquer tipo de metal dela. Uma expedição enviada pelo reino Kukanil conseguiu pegar a planta, mas saiu da rota no seu caminho de volta. Muitos membros contraíram Zobai, a doença imortal, e houve apenas 6 sobreviventes, dos quais um deles era Bion Netero e o outro aquele Hunter que foi infectado pela doença e está preso hoje. Para finalizar a viagem de volta, a planta Metallion secou e morreu. Jin também diz a eles que a Associação dos Caçadores já se aliou anteriormente com Isaac Netero para fazer uma expedição ao continente escuro. Segundo Netero, o continente é gigantesco e durante esta expedição ele foi acompanhado por Linné Horsdrove e Zig Zoldyck. E quando Netero voltou e avisou dos perigos, teve um efeito completamente contrário, inspirando novos Hunters a tentar se aventurar no lugar. Um desses Hunters foi seu filho Beyond, e após a viagem de Beyond ao continente escuro, Isaac e o V5 proibiram novas viagens em direção ao lugar. Essa viagem de Netero não é catalogada e não existe qualquer informação do que eles foram fazer lá ou que realmente aconteceu durante esta viagem. Isaac Netero veio a morrer, Linné ainda está vivo e atuando na Associação dos Caçadores, e o paradeiro atual de Zig Zoldyck é completamente desconhecido. Pode ser que ele se tornou Mar Zoldyck ou ainda continue lá no continente escuro. Após isso, um membro da equipe de expedição de Beyond Netero, chamado Curly, pergunta a Jin sobre todas as referências e essas informações do continente escuro. Para ter tudo isso, um pioneiro na exploração era preciso existir. E Jin explica que em toda geração sempre vai existir idiotas com coragem necessária para explorar lugares desconhecidos. E ele explica que apenas uma pessoa explorou o lugar e manteve um diário há 300 anos atrás. E embora esse livro tenha o nome de Oriente e Ocidente, ele confirma que ainda não há informações sobre a parte ocidental do continente escuro. Jin dá 3 possibilidades sobre o motivo: ou nunca encontraram a outra parte, ou era um trabalho ambicioso que foi abandonado pelo seu dono, ou a terceira, e é a qual ele acredita, o livro ainda está sendo escrito enquanto eles conversam. A equipe indaga que o livro data de 300 anos atrás, mas no mesmo momento se lembram do arroz nitro e de todas as ervas que existem no lugar e podem prolongar a vida de qualquer um, matando assim a charada. Jin finaliza dizendo que o autor desse livro é ninguém menos que Don Freaks.